rapaziada, beleza? Tamo aí junto mais uma vez aí pra mais um videozinho aí. Espelho de manutenções automotivo. O carro da vez hoje é o IDEA 1.4. Chegou pra nós aqui a cliente relatando que o carro perde a potência, fica fraco e outras coisas mais. E nós já estamos aqui iniciando aqui a bateria de diagnóstico, né? Nesse momento aí o Sebastião vai... Tamo junto aí. Isso aí. Resolver isso aí. E aí, Tião, o que tá acontecendo com esse carro aí, você que tá cuidando da fera? O carro tá apresentando um sintoma de carro atrasado, carro morto. Uhum. E um dos defeitos que aparenta ser é bomba. Vamos começar pelo mais simples, né? Que é testando a bomba e assim por diante, pro mais difícil. A gente começa pelo mais simples, pra não se complicar. E é isso aí. Logo mais vamos dar a definição do serviço aí. Show de bola então, galera. Então a gente vai começar, né? Como o Tião disse aqui, é um passo a passo do diagnóstico, né? Vamos ver como é que está a situação da bomba. Consecutivamente a gente vai ver a fasagem do motor. Verificar o corpo de borboleta. Tá dando um defeito lá de fase, né? No caso de sensor de fase. Também tem a ver também que possa ser a respeito de fora de ponto, né? Carro fora de ponto. Daqui a pouquinho a gente vai estar passando o defeito para vocês. Vamos acompanhar. Aquele que gostar, daquele like esperto. Vai estar incentivando a nós, amigos da Revisa K, e tá colocando mais vídeo aí. Isso aí, rapaz. Respeito de manutenção de automotiva, beleza? Tamo junto. Então, pessoal, dando prosseguimento aqui ao vídeo. Já percebemos aqui que a pressão da bomba tá boa, tá? Tá batendo aí entre 3 bar e meio, né? Não cai a pressão quando desliga o motor. Quando a gente acelera também, a pressão não cai, ela tá estabilizada. Então já dá pra gente ter uma noção aqui de que a bomba de combustível está boa. Vamos agora pro próximo passo. Vamos verificar aqui essa fase aqui da correia dentada. Ver se o carro tá no ponto. Bom, galera, dando prosseguimento aqui ao vídeo, a gente também acabou de descobrir aqui também algo relevante, tá? O que que acontece? O carro também ele tá fora de ponto, tá? Eu já coloquei as ferramentas de fasagem. Aqui é o gabarito, né? Ferramentinha de fasagem aí pra poder a gente tá verificando o ponto. E ele não tá no PMS de maneira correta. Deve estar pelo menos uns 3 a 4 dentes ali, a gente já verificamos ali. Fora de ponto, vamos dizer aí uns até mais do que 3 graus aí fora de ponto. O que a gente vai fazer? Vai desmontar agora ali a parte da correia dentada para poder estar colocando. O dono também relatou pra gente que recentemente, pouquíssimo tempo, ele fez a troca da substituição da correia dentada. Provavelmente o profissional que trocou não usou as ferramentas de fasagem. E automaticamente também vamos fazer uma substituição geral aí, de uma revisão, né? Olha como é que tá a situação dessa vela. Tá aqui para vocês verem. Tá vendo? Tá aberta demais, ó. A calibragem dela já deu. Vamos fazer agora a substituição, colocar a vela original, colocar os cabos também, fazer limpeza nos bicos, aquele talento, né, que você já conhece, pra poder ver esse bichão ficar bom aí. Beleza, galera? Vamos acompanhar o vídeo. Vou mostrar pra vocês aí já o resultado aí do bicho funcionando bem aí. Beleza? É isso aí, né? Agora o carro foi corrigido o ponto. Provavelmente o profissional não usou a ferramenta de fasagem para colocar em PMS e o gabarito atrás do cabeçote. Corrigimos o ponto, tá certinho. Agora é só fazer a montagem e ligar para a gente ver como vai ficar o resultado aí do serviço. Perfeito, então já tá tudo certo. Isso aí, pessoal, tá? Tem que ter a ferramenta, não adianta, tá? O gabarito. Tava 3 dentes atrasados. Um relógio comparador pra poder você tá vendo aí o PMS do carro, tá? Realmente tava 3 dentes atrasado, é muito fora do ponto. Certamente isso deve estar influenciando bastante aí no tempo de injeção, no desenvolvimento aí do motor, beleza? E agora vamos montar aí pra poder ligar o bicho. Mas ainda vamos fazer limpeza de bico, TBI. Continuar nossa revisão aí, né? Isso aí. Isso aí, pessoal. Vamos acompanhando.
É isso aí, galera. Dando continuidade ao nosso vídeo aqui do Fiat Idea. E vamos mostrar agora o resultado pra vocês, tá? Realmente o carro estava fora do ponto, tava uma porcaria. Tá? O carro tava atrasado, tava morto. Tava estourando também aqui a TBI. Agora, após fazer uma revisão, fizemos a limpeza dos bicos, do arrefecimento, perdão, a limpeza do bico, limpeza da TBI. Trocamos logo a vela, cabo de vela, verificamos ali, a correia dentada não precisou, porque o cliente já trocou faz um mês, mais ou menos, foi por isso que veio a dar o defeito. E aí, tio, como é que ficou a situação lá? Show. Resolvemos o ponto que estava fora e o carro ganhou a potência novamente. Vamos ligar ele? Vamos. Vamos ligar aí, galera. Vamos vocês acompanhar aí de casa aí pra... Porque aqui na RevisaK a gente mata a cobra e mostra o pau. Vamos lá. Aí, ó. Já pegou, já rápido. O carro demorava a pegar pra caramba. Acelera o bicho. Aí, ó. Show de bola. Show, tio. Show. Tá aprovado? Pode entregar o carro pro cliente? Pode entregar e rodar. E é isso aí, galera. Mais um videozinho aí da RevisaK. When it's just you, well, times can be tough.